legal. Vamos lá. Concentra. Velocidade. Eu sou a velocidade. Um vencedor, 42 derrotados. Eu como derrotados no café. Café? Ah, eu devia ter tomado café. Um lanchinho até que ia bem. Não. Concentra. Velocidade. Eu sou mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou um relâmpago. Ô, relâmpago, tá pronto? American made, but like Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been trying this road for a mighty long time. Paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed. Slow down, we're going.